Graça e paz, amados irmãos e irmãs, é com grande alegria e muita satisfação que estamos aqui outra vez para juntos meditarmos na palavra do Senhor e termos esse tempo tão gostoso de devocional, esse tempo de troca, esse tempo de edificação que você pode usar aí na sua casa. E o tema para a nossa noite é a salvação e os seus efeitos em nossa vida. Eu quero convidar você a abrir a sua Bíblia no livro do profeta Isaías, o capítulo 12. Nós leremos do versículo 1 ao versículo 3. Capítulo 12 de Isaías, do 1 ao 3. Diz assim: naquele dia dirás: graças te dou ao Senhor, porque embora te tenhas irado contra mim, a tua ira se afastou e tu me confortaste. Deus é a minha salvação, confiarei e não temerei, porque o Senhor Deus é a minha força e o meu cântico, ele é a minha salvação. Tirareis água das fontes da salvação com alegria. Sim, meus irmãos, os efeitos da salvação em nossas vidas, onde a salvação pode nos levar. Nesse texto que acabamos de ler, a palavra salvação é usada 3 vezes. Ela é uma das palavras mais importantes de toda a Bíblia. De fato, a Bíblia usa pelo menos 164 vezes a palavra salvação. No Antigo Testamento, a palavra hebraica para salvação é Yeshua, que significa libertação e vitória. No Novo Testamento, a palavra grega para salvação é soterion, que traz a ideia de soteriologia, o estudo da salvação, que significa libertação, perseverança e segurança. Sim, a salvação é o que recebemos de Deus quando confiamos em Jesus como nosso único e suficiente Salvador. Deste modo, é um presente, é graça, é dádiva de Deus para as nossas vidas. Outro detalhe que devemos ter em mente é que a salvação não é algo que receberemos algum dia. Antes, é uma posse atual de todas as pessoas que receberam Jesus Cristo em seus corações. Se você estudar um pouquinho o tema, a doutrina da salvação na Bíblia, você vai perceber, por exemplo, que a salvação, quando entra na vida de uma pessoa, ela remove aquela pessoa da realidade em que ela está vivendo para uma outra realidade muito melhor e com muita segurança. É só você observar, por exemplo, o livro de Êxodo, capítulo 14, versículo 13, onde Deus tira Israel da servidão, da escravidão lá no Egito. Quando você olha, por exemplo, para a vida de Jonas, capítulo 2, versículo 9 do livro de Jonas, você vai ver Deus livrando, salvando Jonas do ventre do grande peixe. A mesma coisa acontece com Davi, no Salmo 40, versículo 1 ao 3, quando ele diz que clamou com paciência ao Senhor e o Senhor ouviu o seu clamor, tirou ele de um lamaçal, de um poço de pecado. Enfim, houve ali uma salvação instantânea na vida do rei Davi. Também traz o pecador das trevas, capítulo 1, versículo 2 e 9, diz que o Senhor nos traz a salvação para que nós sejamos testemunhas daqueles que foram resgatados do mundo de trevas, do mundo de pecado, para a sua maravilhosa luz. Sim, quando a salvação entra na vida de alguém, ela movimenta, ela troca essa pessoa de posição. E eu queria destacar, e usando esses minutos com você, falando um pouquinho sobre a salvação e aonde a salvação pode nos levar quando nós estamos efetivamente voltados ao Senhor. O primeiro lugar que a salvação vai nos levar está contido lá em João, capítulo 14, versículo 1 ao 3, onde Jesus diz: não se turbe o vosso coração, credes em Deus e credes também em mim. Na casa do meu Pai há muitas moradas, se não fosse assim, eu vou-lo teria dito, vou preparar lugar para onde que eu estiver, estejais vós também. Isto é, Jesus já preparou um lugar, tem um lugar especial para mim e para você. Então a salvação nos levará ao céu, para o céu. A salvação é a chave que abre a porta do reino de Deus. Vejam as glórias dessa cidade, vejam as glórias desse reino. Apocalipse capítulo 21, versículo 2, o versículo 18 e também o versículo 23 diz, o apóstolo João, entrando nesse lugar celestial, nessa cidade santa, ele diz o seguinte: vi também a cidade santa, a nova Jerusalém, que descia do céu, da parte de Deus, preparada como uma noiva, enfeitada para o seu noivo. A muralha é feita de jaspe e a cidade é de ouro puro, semelhante a vidro límpido. Os alicerces da muralha da cidade celestial estão enfeitadas de todo tipo de pedras preciosas. A praça da cidade é de ouro puro, como vidro transparente. Não vi nenhum santuário na cidade, porque o seu santuário é o Senhor, o Deus Todo-Poderoso e o Cordeiro. A cidade não precisa do sol nem da lua para dar claridade, pois a glória de Deus a ilumina, e o Cordeiro é a sua lâmpada. Nela jamais penetrará alguma coisa contaminada, e nem o que pratica abominação
enganação e mentira, mas somente os inscritos no livro da vida, no livro do Cordeiro. Olha a cidade para onde nós estamos indo, irmãos. Uma cidade maravilhosa, uma cidade cheia da graça, cheia da bondade de Deus e, sobretudo, uma cidade linda. É para lá que a salvação vai te levar. Todos os crentes estão indo para lá, seja mais cedo ou seja mais tarde, todos nós encontraremos nessa santa e linda cidade. Então a salvação está te encaminhando para esse lugar. Segundo, a salvação nos leva a ter uma vida de santidade. 2 Coríntios capítulo 5, versículo 17 diz que aquele ou aquela que está em Cristo é nova criatura. As coisas velhas ficaram para trás e eis que tudo se fez novo. Sim, a salvação promove uma verdadeira transformação na vida daquele que foi afetado. Ninguém pode receber a Jesus e permanecer da mesma maneira, do mesmo modo. Também, uma das marcas do verdadeiro arrependimento para a salvação é uma vida drasticamente mudada. A isso a Bíblia chama de metanoia, mudança de rota, mudança de atitudes, literalmente um giro de 180 graus. É como se eu estivesse indo para frente e agora eu retorno e olho para trás. É uma mudança completa e cabal na minha vida. O que vai dizer 1 João capítulo 3, versículo 9, diz o seguinte: todo aquele que é nascido de Deus não vive na prática do pecado, pois o que permanece nele é a semente divina. Ora, esse não pode viver pecando, porque é nascido de Deus. Sim, aquele que é nascido de Deus não vive pecando. Paulo demonstra essa realidade depois de mostrar a vileza do velho homem, ou seja, a vida vil do velho homem. Ele diz que nós precisamos nos revestir do novo homem. Colossenses capítulo 3, versículo 10 diz: e vós vos revestis do novo homem que se refaz para o pleno conhecimento, segundo a imagem daquele que o criou. É a partir dessa dinâmica que acontece em nós a salvação propriamente dito. Mas aí, a partir do verdadeiro arrependimento e da salvação sendo introjetada em nossas vidas, quando entregamos as nossas vidas para Jesus, o Espírito Santo passa a habitar em nós, passa a habitar nessa pessoa que foi entregue ao Senhor. E ele inocula nela o seu fruto. Gálatas capítulo 5, versículo 22 e 23 diz o seguinte: mas o fruto do Espírito é o amor, a alegria, a paz, a longanimidade, a bondade, a felicidade, a mansidão, o domínio próprio. Contra essas coisas não há lei. Há um Espírito habitando nessa pessoa que agora foi salva. E esse Espírito faz com que essa vida seja uma vida de santidade. Unido a isso, haverá um desejo premente de servir ao Senhor. Capítulo 2 de Efésios, versículo 10 diz: pois somos feituras dele, criados em Cristo Jesus para as boas obras, as quais Deus de antemão preparou para que nelas andássemos. Sim, a santidade e a vida com Deus fará com que a salvação promova isso nas nossas vidas. Também, a salvação levará você a ter interesse pela colheita de Deus. Marcos 16, 15 diz que nós devemos levar o evangelho a toda criatura. Quem crer e for batizado será salvo. Sim, nós devemos levar esse evangelho a todos os homens. E aquele que é salvo de verdade terá um desejo incontível de compartilhar o evangelho. Sim, porque essa é uma marca da salvação genuína na vida daquele que recebeu a Cristo Jesus. Atos capítulo 1, versículo 8 diz: mas recebereis o poder ao descer sobre vós o Espírito Santo, e sereis minhas testemunhas, tanto em Jerusalém como em toda a Judéia e Samaria e até os confins da terra. Jesus, meus irmãos, não nos chamou para sermos preguiçosos espirituais, flácidos espirituais. Não, Deus nos chamou para sermos sal da terra e luz do mundo. É o que diz Mateus capítulo 5, versículos 13 ao 16. Mas em especial o versículo 16 diz assim: assim brilhe também a vossa luz diante dos homens, para que vejam as vossas boas obras e glorifiquem a Deus, o Pai que estás nos céus. Meus irmãos, se nós nos dedicarmos à sua obra, a colheita é certa. É o que diz João capítulo 4, versículo 35. Não dizeis vós que ainda há 4 meses até a ceifa? Eu, porém, vos digo: erguei os olhos e vedes os campos, pois já estão brancos para a ceifa. Se nós formos de fato lavados e redimidos pelo sangue do Cordeiro, teremos o desejo de sermos esses ceifeiros, os pescadores de homens, como diz Jesus lá em Marcos capítulo 1, versículo 17. Creia nisso, meu querido. Creia nisso de todo o seu coração. Todo cristão é uma testemunha do Senhor. Seja a favor de Jesus ou seja contra Jesus. Mas nós somos testemunhas. A sua vida pode depor a favor ou pode depor contra. E vale uma pergunta: qual testemunha você tem sido? Qual tipo de testemunha você tem sido diante do Senhor? Mas a salvação
finalmente vai te levar a um desejo premente de estar na casa do Senhor. Todo salvo quer se unir aos demais salvos. O Salmo 133 diz: quão bom e quão agradável é que os irmãos vivam em união. Ali o Senhor ordena suas bênçãos para sempre. Essa unidade, essa união é marca daqueles que foram salvos pelo sangue do Cordeiro. Hebreus capítulo 10, versículo 25 diz: não deixeis de congregar, como é o costume de alguns. Pelo contrário, façam admoestações, ainda mais agora que vocês veem que o dia do Senhor se aproxima. Sim, a salvação é sempre acompanhada do desejo, o desejo ardente de se reunir com o povo de Deus para adorá-lo comunitariamente. É isso que os salmos, ou disso que os salmos tratam. Os salmos tratam de um povo que está subindo para adorar ao Senhor em espírito e em verdade. Essa era a alegria, por exemplo, do salmista no Salmo 122, quando ele diz: alegrei-me quando me disseram, vamos à casa do Senhor. Sempre haverá no coração do salvo um desejo profundo de adorar, de louvar e de servir ao Senhor. Então a salvação está te encaminhando para esse lugar. Agora veja, se a sua salvação não levar você à santidade, à colheita e à casa do Senhor, provavelmente ela também não te levará para o céu. Então guarde isso na sua mente, no seu coração. Certifique-se de confiar em Jesus para a sua salvação. 2 Pedro capítulo 1, versículo 10 diz: por isso, irmãos, procurem com empenho cada vez maior confirmar a vossa vocação e a salvação e a eleição de vocês, porque fazendo isso, jamais tropeçarão. Guarde isso na sua mente e no seu coração. A salvação está te levando para o céu, mas existem elementos na sua vida que devem ser agasalhados e desenvolvidos em nome de Jesus. O motivo de oração para a nossa noite é o seguinte: para que Deus dê sabedoria aos gestores da nossa cidade no combate desta pandemia e para que as estratégias adotadas sejam eficazes na contenção desse vírus e que nós possamos vencer essa barreira, esse momento, essa dificuldade na nossa cidade. Deus abençoe você, Deus abençoe a sua família, em nome de Jesus, amém e amém.